câmera só, gravando, fala aí, galerinha, já senta o dedo no like, fala aí, já senta o dedo no já like, já senta o dedo no like, Red Dead Redemption 2, veio acabamos, com o mapa também, vem com o mapa, muito legal, é o mapa do acabamos jogo de comprar dois noob, papai Regio, não Oi. Sabemos jogar, então tenha paciência, eu vou calibrar vai lá, assim. legendas, coloca legendas, sim, português, TV, TV. Não, é áudio, TV. Áudio. Fone de ouvido. Estamos configurando. Vai, começou. E agora? Começou? História. Cara, que irado. Ué, cadê a história? Tá começando. Caramba, Red Dead Redemption. Os lobos. Cara, é um jogo de Velho Oeste. Tem que cuidar bem do cavalo. Tem um pouco de tiro, então, né? Um pouco? Tem que ter cuidado, criançada. Joga. Cara, olha a locomotiva. Muito irado, muito, muito show de bola, gente. Isso é o quê? Cavalo. Cara. Olha que legal. Essa é a história do jogo. Uhum. Todo jogo tem uma história. Tá passando o mapa aí, tá? Acho que tá apresentando o mapa. Passando o mapa? Carrega. Cadê o carregar? Gente, olha lá. Em 1899, a era dos pistoleiros é fora da lei e chegava ao fim. A era chegava ao fim. Vai lendo, filho, pelo senhor. Tá. Os Estados Unidos se tornavam uma terra de leis. Estados Unidos se tornavam terra de leis. Até mesmo o Oeste já havia sido quase todo domado. Domada. O Oeste, né? O Oeste, pra quem não sabe, é lá pro lado Pacífico. Algumas gangues ainda atuavam, mas estavam sendo perseguidas e destruídas. Gangues, o bem sempre vence o mal. Nós somos do bem ou como é que é o negócio? Acho que a gente é do mal. E vamos deixar, eu vou deixar o link aí, gente, abaixo, da nossa Twitch TV, Papai Regei Filho. Segue lá no Twitch, ó, e se não clicar no gostei e compartilhar, vai ganhar carro, vai ganhar carvão preto no Natal. Seja do bem, clica no gostei. Gente, olha só, Red Dead, cara, muito irada a abertura do jogo pra ajudar o carro. Deixa um comentário. Qual é o jogo que você quer que a gente jogue? Cara, olha, muito show. Ué, tá nevando? Lembrando que a gente tá jogando no Xbox, então alguns jogos a gente não consegue jogar, alguns jogos de PS4, como o God of War. Mas eu vou arrumar um PS4. Vou comprar de Natal, Natal. Peraí. Ok, Arthur's out looking. I sent him up ahead. If we don't stop soon, we'll all be dying. This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did. There! Arthur! Any luck? I found a place where we can get some shelter. Let Davy rest while he... An old mining town. Abandoned. It ain't far. Come on! Come on! Não, espera correr a história. Não, acho história. Que. Não, agora acho que é tá, agora. Tá ouvindo a história? Uhum. Como é que tá o seu inglês? Por isso que tá em inglês. Se você não ficar querendo estudar inglês, aí ó. O bagulho é todo inglês. Estuda inglês, galera. Inglês é importante. Começou o jogo? Começou. O que que a gente. A gente. Vem um mapa imenso. São dois discos. Ó, capítulo 1. Capítulo 1. Holter. É Holter ou Holter? Não sei, acho que é Holter. E aí, o que você tem que fazer nessa parada aí, não cara? Não sei. Cara, muito sinistro, a gente não tem noção. Olha o cara, meu. Show de bola. Senta o dedo no like, senão você vai ganhar carvão preto no Natal, hein? Quer ganhar presente? Clica no gostei, se inscreve. E o nosso canal da Twitch TV tá aí embaixo. E aí, filho? Tá rolando o quê? Ah, tem um homem ferido. Miss Gaskell, get that fire lit. Essa é a história do jogo, né, filho? Miss Jones, bring in whatever blanket you have. Mr. Pearson,
ao See professor. What we've got in terms of food. Davey's dead. There was. Davey morreu. Nothing more Davey. We could have done. Mas nada que pudéssemos fazer. Morreu de calor, E vai dar um jeito. John and Mike scouting out ahead. Eu e o Arthur vamos sair de cavalo a cavalo. Just for a short bit. And I don't see what other choice we have. Listen. É uma gangue, eu acho. Listen to me, all you, for a moment. Now we've had. Alguém morreu. Aí vocês têm que sair. A gente não sabe nada do jogo. Tá muito frio. Tá muito frio. Eu amava. Jenny. É, o Dave morreu. Dave morreu, coitado. Okay. É. We don't know. Morreram. Vejam bem, não sabe. Focus. Perdemos pessoas. If I could agora, throw se eu pudesse. In the ground. In their stead. Jogar para dentro do lugar deles. I'd do it. Gladly. Eu faria, com prazer. But, mas we are gonna ride out, and we are vamos find seguir em frente, some chama, food. E vamos encontrar everybody, comida. We're pessoal, safe. Estamos now, a salvo agora. There ain't nobody following us through a storm like this one. By the time they get here, well, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. Ah, este lugar tem um acampamento. Now all of you, agora todos vocês, se aqueçam. Fiquem firmes, fiquem comigo. We ain't done yet. Esse não é o fim. Come on, Arthur. Anda. Tem que ir pro tal acampamento. Muito bem, Começou. Cara, não, a história ainda tá cavalgando. Tu tá andando de cavalo, cara? Tô andando logo assim. E tem que ir pra um acampamento que é o centro de tudo, né? Tem um acampamento aí, gente, que é o centro de tudo. Agora, tem um mapa que vem no jogo, que o mapa é imenso. Tu tá conseguindo ver ali? Ah, tem um mapa ali também. Olha a frente. Reduz velocidade. Como é que. Reduz a velocidade do cavalo. Como é que faz pra reduzir a velocidade do cavalo? RB. RB reduz a velocidade do cavalo. Você sabe pra onde você tá seguindo o mapa ali? Tem um mapa ali. É o mapa que tá seguindo na estrada, né? Pelo menos, vai lendo que aparecer ali, filho. Tá, mais alguns dias e estaremos do outro lado. Naquela época, no Velho Oeste, levava dias a viagem. O cara andava 3, 4, 6 dias de cavalo para chegar numa cidade. Hoje você vai de avião e é 10 minutos. Era sinistro naquela época, parceiro. Imagina você ficar andando de cavalo. Ah, meu bom. Clica no gostei, senão você vai ganhar carvão preto no Natal, hein? Clica no gostei, tô brincando, gente. E compartilha o vídeo ao máximo e deixa aí um comentário. Esse jogo nós compramos hoje, não temos amigos, nós temos que jogar. Meu filho que é, sabe jogar. Cadê o mapa, filho? Viu? Tá em... Gentlemen, found anything? I think so. Found a little homestead down that way. Acharam um rancho. Tem gente com rancho. Você tem que contar o de acampamento. Corre, cabelo.
Aí andar de cavalo é muito irado, gente. A gente vai viajar agora no final do ano, nós vamos pro sítio que tem cavalo ali, agora não tem mais cavalo, que tinha caído da confusão. Olha lá, vamos cavar. Ah, que bom. É, vai lendo o filho que aparecia. Pergunta se ele viu o John. O John. Ei, você viu o John? Vocês ouviram um barulhinho, aí a mamãe RG falando com as minhas filhas. Ó, que é chegada da praia, tem guarda-toalha, guardem tudo, criançada. Mas o ranchinho, cadê o ranchinho que tava tão perto de um ranchinho? Tá demorando, cadê o ranchinho? Do leste. Ah, você ali, aquele amarelinho, o que, o rancho? Não, é o cara que eu tenho que seguir, eu sou esse cara aqui. Você tá no cavalo, tô ligado. Tá todo mundo no cavalo. O que tá a bolinha lá atrás não sou eu. Eu sou essa bolinha que tem uma pontinha na frente. Aí esse primeira vez que ele joga esse jogo, então, tudo legal. Se você tiver a fim de aprender esse jogo, volta depois que a gente vai aprender. Nós vamos dar altar de The Red Dead Redemption 2 que não acabamos de comprar. 250 reais, né, filho? Caro? Jesus! É um jogão. E aí, filho? Vale o rancho. O rancho? Uhum. E aí, o que tem que fazer? Ok! Eu saio do cavalo. Let's head down there. Vai ser 3 horas de live. Vai ser 3 horas de vídeo. 3 horas de vídeo. Só pra até chegar o rancho, já tem... Cara, perfeito. Tá de noite, né? É. A vida é exibida no canto esquerdo. Ali. A vida. Vida, tem que ter cuidado com a vida, tem a parada do cavalo, você tem que cuidar do cavalo, senão ele fica levando dano. Se você não limpar o cavalo, ele fica meio bravo com você, aí... Entendeu? Não, se você não ser legal com o cavalo, se você... Tem que ser legal, tem que ter cuidado com o seu fôlego, porque o negócio é de fôlego, né? Se você... O jogo é hardcore. Vou sair do cavalo agora. Sai do cavalo, e aí? Fica calmo, que... Nós vamos querer virar a noite, nós estamos de ferro, nós vamos virar a noite. Aí de noite, bem que podia estar de um dia, né, gente? Cadê o rancho? Vai. É, vocês dois, não sabe o que é. Homenzinho sozinho. Estábulo à esquerda. Tem um estábulo. Tem alguém lá dentro, filho. Cuidado que os caras levam lixo agora. Gente, muito irado esse jogo. Ali o cara ali. Tem alguém ali? Não sei. Pelo amor de Deus, nada de sacar a arma que a gente não sabe se o cara é. Mas é, e aí? Pra... O que que faz? O que que faz? Peraí. Pé treta. Diga, o rancho. Entra no rancho, vai lá bater na porta. O cara tá ali, ó. Fala aí, amigo. Prazer. Papai RG. Olha lá. Amigos, vem nós. Cavaleiro. Cadê o cara? Tá ali. E aí? Chama ele pra conversar. E aí, tudo bem? Com uns problemas, quero comida, água, tem como ajudar? Vem, seu pessoal. Tem um cara ali segurando um lampião. Naquela época não tinha nem luz elétrica. A minha? Tem uma arma? Você tá com fome? Vai. Você tá tirando? Você tá tirando pra quê? Você nem sabe se o cara... Matou? Matou lá em cima? Aqui, você não sabe disso, cara. Você nem foi falar com o cara. Matou. Pra que? Gente, a gente chegou no rancho. Meu filho, quando levanta, que o bicho vai pegar. Tá correndo? O que eu vou fazer? Tem a mesma noção, filho. A primeira vez que a gente joga. Cara, muito irado. Tem que entrar no rancho, procurar alimento, mantimento, sei lá. A gente vai ficar fera nesse jogo, hein, galera. Dá aí umas 48 horas. Entra no rancho. Tem um pau de livro, tem um pau de um livro que eu vi no canal do YouTube. Tem um pau de um livro, né? Entra no rancho. Dá uma geral no rancho. Ó, o que tá escrito aí? Bota lá. Turn the place upside down. X quando é perto de algo. Perde o mundo. Pra lutear. Fala de novo. É pra X enquanto estiver perto de itens para pegá-los ao vacilar. X quando estiver perto de itens pra pegar. Então tem que explicar pra galera, porque pô, pode ter uma galera que comprou o jogo
quando chegar perto de alguma coisa, aperta o X pra pegar. Ó, talvez eles estejam se escondendo aqui também. Será que tem mais alguém aqui? Meu filho matou todo mundo, hein? Assim, esse é jogo, hein, galera? Você não conforme. E aí, achou alguma coisa? Ué. A sua base de vida se esgota com o tempo. Sua base de vida. Para abrir a sua bolsa. Segure. Coma para restaurar um pouco. Fala alto, filho, para coma fora. Para restaurar um pouco da base de sua vida. Coma? É. Então vê, procura um rango aí, vê se tem um. Comi aqui. Um frango aí, um rato, sei lá. Frango assado. Frango assado? No Velho Oeste era frango, era porco, era um pernil, velho. Você tá cansado, você precisa se alimentar. Achou comida? Achei, mas. Cadê? Então come. O que eu fazer agora? Pô, tô com maior rango, com maior fome. Mas jantar, nós vamos comer duas pizzas hoje, galera. O bagulho tá doido. Pra comemorar. Clica no gostei. Se inscreve no canal, senão você vai ganhar carvão negro e matar, hein? Conselho, se inscreve no canal aí, hein? E o bem que você progressou, mas seja assim. Comeu, filho? Uhum. Ali, ó. Você comeu? Pera. Ih, noob legal, hein? Ah. Nunca jogamos esse jogo. Fazer aqui, aqui. E essa luz aí? Essa luz aí tem que. Vai melhorar ainda, eu não prometo. A gente tá fazendo uma transmissão aqui, né? Pela Twitch, depois baixa e etc. Vai tudo melhorar. Michael, vou comprar a placa de captura. Tá correndo, sai da casa, mas você comeu? Aham. Uh-huh. Arthur, go see if there's anything in that barn. A gente não tem a mínima noção do que a gente tá fazendo, né? Verdade. A gente tá perdido, né? Então, verdade. Se você entrou pra assistir esse vídeo, pra aprender a jogar, né? Verdade. A gente só pode falar que aperta X quando você estiver perto de algum objeto pra pegar. Verdade. Né? Chega no rancho, tem que dar tiro em todo mundo, não sei por quê. Né? Parece que no Velho Oeste você resolveu o tiro. Celeiro. E agora, filho? Ou no celeiro. Vai no celeiro? Celeiro. Já sabe correr? Celeiro André. Como é que faz pra correr? Celeiro André. Não, celeiro? Celeiro tem cavalo. Tem que ficar apertando o A, é que nem no GT. Tem que apertar o A pra correr? Uhum. Ué, tem que ficar na tua aula, assim. Ah, a gente não sabe fazer nada. Abri. Abriu? Como é que faz pra abrir a porta? Não sei. Abriu. Ah, abriu. Ah, como é que você fez pra abrir a porta, celeiro? Hello, hello. Já pegou a arma? Com arma? Ai! Morreu? O cara pulou em cima de mim. Que isso? Tá com você? Que isso? Vocês estão brigando? Fala aí, parceiro, tudo bem? Que isso? Que beleza? Tá socando ele? Morre. Que isso? Meu amigo, pra que essa briga? O cara tá te batendo, filho. Não, eu tô batendo nele. Tá batendo nele? Que isso? Pra que isso? Derrubou o cara. Gente, fala pro cara, meu. Não quero briga, não. O cara não tá falando não, o que o cara tá falando? Desculpa, Andrezinho, desculpa, Andrezinho, desculpa, Andrezinho. Nossa, tá falando palavrão. Gente, não fala isso, hein. Não fala isso, corta. É um jogo, gente. Gente, o que ele tá falando pro cara? Lê lá, filho. Num velho acampamento de mineração. Interrogue ele, tem que interrogar ele. Interroga ele. Batendo aí. Foi sem querer, gente. Eu não queria ter feito isso. Como é que faz pra interrogar ele? Eu não sabia, como é que faz pra interrogar ele? Aperta X. Aí X você interroga, bate nele. Isso é proibido, gente. Não pode fazer isso aí. Interroga. Desculpa, o jogo tá pedindo. Você tá batendo nele pra interrogar ele? O jogo tá pedindo, cara. Isso, cara. Vou barrer ele. Gente, isso é um jogo. A gente não faz isso com ninguém. Isso agora, é do Velho poupar, Oeste. Vou poupar a vida dele. O Velho Oeste era um tempo que não tinha leis. Hoje tem lei, tem polícia, tem segurança. Naquela época o bicho era complicado, o Velho Oeste. Lá nos Estados Unidos, né? Era terra sem lei, né? Aí o homem foi ficando civilizado. Ah, derrubou minha arma. Mas aí, você interrogou ele, conseguiu alguma coisa? É, ele perguntou um negócio aí. A gente perguntou onde ele tinha comido. Ó, cadê minha arma? Pegue sua arma. Tá mandando pegar sua arma. Como é que faz pra pegar a arma? Sei. Pegue sua arma. Pegue seu chapéu. Pegue seu chapéu. Cadê? Pegar. Tá tudo escuro, cara. Cadê? Pegar. Pegue seu chapéu. Peguei. Pegou seu chapéu? Aperta aí, chega. Focar no cavalo. O que, que é, Lila? Pegar o cavalo. Pega o cavalo? Mas já vamos sair daí já? Uhum. Ih, o cavalo tá dando coisa. Ixi, ô, galera, calma. Amigo,
there. Ele tá bravo com você? Esse não é seu cavalo? Tá, faz carinho nele. Que isso, carinho nele. Amigo. É amigo. E agora sobe no cavalo. Monta um cavalo. Como é que tu vai montar no cavalo? Tô conduzindo ele aqui. Tá puxando ele? Uhum. Cara, tá nem muito, cara. O jogo é muito grande, gente. Primeira vez que a gente joga, estamos totalmente perdidos. Depois nós vamos fazer aí um vídeo mais curto. Né? Você vai ficar andando a pé no frio? Não quer montar um cavalo, não? Vou pegar, tô esperando. A missão. O quê? A missão aqui. Como é que é? Ele é da filha que aparece. Espera. Desculpa. O que eu vou fazer agora? Vestígio barulho da casa. Vestígio barulho da casa. Agora vamos falar com o vestígio barulho da casa. Vai lá dentro da casa. Ele tem uma moça. Quê? A moça. A moça? Pelo amor de Deus, filho. Moça, do bem. A mulher tá jogando coisa de você? Que? Minha amiga, ela pegou uma faca. Ela pegou uma faca? Quem mora na casa? Quem mora na casa? Ela tá com a faca? It's gonna be okay. We mean you. Ela tá com a faca. Moça, baixa a faca, moça. Faca é perigoso. Ela tá acalmando, peraí. Calma. Então, vem lá. Nós temos que sair aqui rápido. Isso tá pegando fogo. Bora ainda. Pegou fogo o bagulho da casa. Tá tirando a mulher? Salva a mulher. Chegaram lá 3 dias. Ele está segurando. Tudo bem, senhorita, está segura agora. Está ajudando a moça. Você não pode ficar aqui. Ela estava presa, saca lá. Presa naquela casa? Come with us. Salvar a moça. Vai ser pra ver se mal. Okay. Não, mas eu peguei uma tocha, porque eu não consigo ver nada. Boa! Lamparina, tocha. Então, aqui, ó, uma lamparina, alguma coisa assim. It's okay. Salvou uma moça, eu acho que a moça devia estar presa. Será que a moça estava presa lá naquela casa? Será que ela estava presa? Uhum. Sim, então, aqueles homens que a gente matou eram bandidos, porque ela falou que... Sim. Fala mais alto, aqueles caras eram bandidos? É, ela falou que eles chegaram há 3 dias, então... Eles chegaram há 3 dias. Eram bandidos, provavelmente. Eram bandidos? Uhum. Ah. E agora está embora, por favor, senhor. E ficou... Natal, meu Deus, gente, o jogo muito sensacional. O cara fica de manhã logo, porque... R$250. É, mas vale a pena pra quem gosta do jogo, né? R$250 pra ficar do lado do seu filho, parceiro. Não tem preço. Família é tudo. Tá gostando do jogo, cara? Uhum. Tá? Nem dormiu essa noite, né? Eu dormi porque eu não sabia que ia ganhar. Eu de surpresa. Entrei na loja de surpresa pra ele. Eu olhei o filho dela. E agora eles vão pra onde? Tá indo você e a moça e o cowboy? Não. Lê lá. Mas parece que tem mais por ali. Tem mais por aí. O que? De olho em um trem. Obrigado. É a última coisa que encontramos agora, Dutch. Bem, as coisas... Nós encontramos alguns suprimentos, cobertor, um pouco de comida, e esta pobre alma aceita a outra. Senhorita Karen. Bem, a senhorita Alder vai ficar comigo. Você já salvou a moça. Salvou a moça, colocou a moça no trem? Uhum. Hoje voltaram pra casa deles. You're over here. Eles voltaram pro barquinho deles, é, não é? Eles não voltaram pro barquinho deles? Senhora Morgan. Mr. Bale, you're with the Bale. Aí eles levaram a moça lá pra casa deles. É a primeira missão pra salvar essa mulher. Não, a gente não sabia que ela tava lá. A gente tava só procurando comida e a gente achou essa casa, a casa dela com bandido. Ela tava no celeiro. É. Aí nós detonamos um bandido, fomos no celeiro, salvamos uma mulher, né? E trouxemos uma mulher lá para o nosso acampamento lá, que eu tenho a mínima noção de que seja isso. Esse era o capítulo 1. E agora, o que aconteceu? Ah, finalmente está de manhã, obrigado. Amanheceu. Agora eu consigo ver o jogo, gente. Agora a gente consegue ver, porque tá difícil. Olha, cara. He ain't been seen in days. Strong. Tá bom. And he's smart. Strong, at least. Ver se eu consigo ler, né? Arthur. Yeah. How you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to
I'm sorry to ask, but it's little John. He's got himself caught in a scrape again. Your John will be fine. He may be as dumb as rocks and as dumb as iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur and take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? Vocês são melhores homens que tem agora. Tá lá. Ficam procurando o John? I know. John sumiu. The situation will reverse. Eu vou comprar a televisão maior, cara. Eu vou comprar a televisão do tamanho dessa parede. Thank you. Então agora é missão procurar John. Ah, eu não sei. This way. Last I know, John was headed up the river. Tava subindo. Vai começar. Agora você está perto do John. John subiu a última vez. Então a primeira missão talvez fosse salvar aquela mulher, né? Agora tem que achar o John. Esse é o capítulo 1. Agora a gente está de dia. E tá também, levando. Gente, eu também peguei um cavalo que veio. Um cavalo de guerra que veio no código aí. Não é um cavalo de guerra, é um cavalo meio diferente. Ele é cinza. Quando a gente comprou o jogo, veio um código. Uhum. Tá, é um cavalo? É. Ah, não, esse não. Fecha John, que isso? Minha arma, velho. Só tem uma arminha. Mas só tem uma arma? É. Cara, o gráfico é perfeito. A jogabilidade é boa? A jogabilidade. Cara, olha a água, parceiro. Mas não tá congelada, não? Mas o cavalo deve estar morrendo. Que coitado o cavalo, através do lago. Muito show. Olha só. Esse jogo são dois DVD. São dois DVD. Levou um tempo para instalar. É o primeiro jogo que a gente tem dois DVD? É. São dois DVD, gente. A gente, o dinheiro parecia bem, né? Jogadores... Não. Foi confuso, uma chuva de balas. Devagar, tem uma... matou uma garota de um parece assim. Mas isso não parece coisa dele. Os rastros seguem. Ei, filho, ajuda o pai. O Mac e o John também? E a gente nem sabe do outro. Tô surpreso que a gente não sabe. E o John que vocês estão procurando, a gente tá procurando levar um tiro? É. E o bagulho é doido. E o amigo outro, o cara lá com ele. Quem é o médico? Foi uma situação. Cara, os cavalos correndo. Virado o jogo. Mas, né? Salvou uma mulher. O celeiro pegou fogo. Agora a gente tem que achar um tal de John. Parece que não é coisa boa não, né? Porque levou um tiro, né? Isso é o que, filho? Pera aí. Rapidinho. Ué. Que é remédio, diário, deixa ele... Comer. Você comeu ali. Bateu um manguinho, né? Porque... Se você não se alimentar, você fica fraco. Ali a minha vida, ali do lado. Cadê a sua vida? Você... Ali, ó. Você tá seguindo o mapa ali, aquele mapa ali? Aham. Não, eu tô só seguindo esse cara mesmo. Você tá seguindo o cara? É. Yeah, a lot of fresh snow here. Não sei, Javier. O nome dele é Javier. O nome dele é Javier. É, o meu é Arthur e o dele é Javier. É Arthur, que é meu filho, e na frente é o Javier. Uh-huh. Javier, tu é o Arthur. Uh-huh. Prazer, papai RG. Over there. Meu filho agora pode chamar Javier. Não, Arthur. Não, mas é Arthur. Cara, tirado. Esse é o capítulo 1. Sim. Ai, meu Deus. Gente, o que aconteceu? O que é aquilo? Ele tá atirando, não sei. Ele tá atirando.
Ah, ele tá tirando pra pedir ajuda. Tem um cavalo morto. Tem um cavalo morto, meu pai. Caralho, o cavalo tá morto. Gente, lembrando, nesse jogo tem sistema de decomposição. Se você deixar, se você tem esse jogo, você mata um cara. Tem decomposição? Né? É, se você deixar o cara no chão, ele vai. Ele fica decomposto. É, fica decomposto. Qual é a verdade? Porta, então, muito. Vai encontrar um cavalo morto. Aí ele vai se decompondo, né? Coisa de doido, cara. A missão é achar John, né? Estamos agora, são 6:30, até meia-noite a gente acha. Como que vão? Ah, eu tenho que vir aqui no meu cavalo, que tem arma com ele, eu acho. O quê? Tem arma no meu cavalo. Tem arma no seu cavalo? Aham. Uhum. Ah, eu tenho duas armas. Tem duas armas? Passa aqui, então. Essa doidona aqui, ó. Bora, bora. Partiu. Mas não dá pra ir de cavalo, não? Não, tem que vir a pé. Tem que ir a pé? Cara, os caras estão afundando na neve. Neve até o joelho. Deixamos o cavalo, estamos atrás do John, né? Não tá entendendo nada. É, mas vamos, que o bem sempre vence o mal, né? Vamos que vamos, o bem sempre vence o mal. Aí, estamos descendo a montanha agora? Uhum, cuidado. Não, eu não vejo nada. Isso aqui pra mim é branco. Você vai pegar. Ai, eu vou cair. Cai, não quero. Você ia cair da cadeira ou cair de lá? De lá, eu ia cair da montanha. Eu morri, eu caí da montanha. Isso, velho. Colego ali, meu filho. O que aconteceu? A barra exterior se esgota quando você corre. Watch out here. Tá pulando? É. Eu tava acertando aqui a posição do pai e do filho. Quase meu filho caiu da cadeira. Ah, não, não era da cadeira. Era da montanha mesmo. Da montanha mesmo? Como é que é abaixo? Watch your step, it's real slippery. Stay close to the wall. Cara, virado o jogo. O que aconteceu com ele? Tá se abaixando? É, eu acho que pra baixar. Ah, não, mentira, é Y pra baixar. Agora tá. Y é pra baixar? Deu aqui. Ué, agora tem que subir. É, de cavalo não dá pra ir, não, gente. Cara, o jogo é muito grande. Esse jogo é muito. Olha o parkour. É parkour? Não, não é parkour não, é só escalar. Ih, ui, ó, esse é parkour, cara, meu. O cara é cheio de ginga. Ih, não é pra qualquer um, não. O cara é malhador, cheio do berra. Tá achando que faz subir aquele penhasco que é mole? Não é pra qualquer um, não, parceiro. Eu vou lá e eu subo. Eu tenho disposição. Uhum. Né, filho? Claro. Cara, muito legal. Em frente. John, onde você tá? Estamos procurando tal de John, gente. Não sei cadê John, cadê John? Não, vou com o carro na mão, que eu acho que é mais seguro. Quê? O carro na mão, que é mais seguro. Carro na mão, você acha que... Aí é um lugar bom pra emboscada, hein? O John. Aí a gente tá indo. John, é, eu ouvi ele, vamos correr, eu falei. Alguém atira? Tá atirando? Acabei de dar tiro. Eu tiro por quê, cara? Não pode. Tá bom, fica quieto. E outro penhasco aí. Ele tá embaixo. Quem tá ali, o John? Belo de um bar. Olha a cara do cara, tá todo machucado, parceiro. Que isso? Pode entrar, filha, pode entrar. E o cara, quer chamar alguma coisa? I don't feel too good neither. Quem é esse que achou que tá aí? É o John? Uhum. Ih, achamos o John. John, esse é o John? É. Ih, cara, o cara tinha caído no barranco. Não morra ainda, John. Não, vamos salvar. Bem, se você vê, pega ele, força. Pega ele, carrega ele. Salvou uma vida. Bem, a gente pode voltar por onde veio, vamos tentar esse caminho. Cara, aí, muito irado, não tem como discordar. Aí pegaram o John. A primeira missão foi salvar aquela mulher, né? Segunda pegar o John. Aí agora a segunda missão, salvar John, né? Achamos o John que tava aí no penhasco. Ele caiu ali. Tava no penhasco. O que podemos sair por aqui, né? Mas com certeza vai ter uma treta aí. Vai ser tão mole assim. Lobo, fecha. Olha o lobo, cara. Falei. Os cavalos ali, ó. Olha os cavalos ali. Vai começar a tirar aqui. O lobaiado. Vou falar um palavrão ali, não posso falar. Não repitam isso.
coloca Deus no chão. Agora o bicho vai pegar. É nós contra o lobo. Eu vou tentar. É, aí, é nós. Meu filho se levantou. Se se folga, eu não. Eu sei. Quem? Vai dar um tiro no lobo? Ali, ó. Vai o guarda, lobo. Vem, lobaiada. Vai procurar. Vem pra morte. Vai embora, lobo. Quem tá te chamando aqui? Vai embora. Vai tirar o lobo. Aqui. Quem matou o lobo? Quantos lobos apareceram? Três. Cara, eu sabia que tava muito fácil chegar lá, pegar o John, colocar no ombro, carregar. Sabia que ia aparecer alguma treta. Apareceram três. Como é que lobos. Sobe aqui, velho? Como é que sobe o cavalo? E cadê o John? Ali. Tá no cavalo? Ali. Tá no cavalo? Tá com o Xavier. Dá pra matar o Xavier? Não mata o Xavier. É pra matar o Xavier? Não, é brincadeira. Quando eu mirei, ele apareceu um negocinho vermelho. Aí. Não. Salvamos o John. Apareceu três lobos aqui, né? É do mal, foram. Então agora já não estão mais aqui nesse jogo, né? Então agora nós estamos voltando com o John. Ih, cara, bate aí, arrebentou. E aí, primeira vez que nós estamos jogando Red Dead Redemption. Salvamos a mulher, salvamos o John. Tem mais lobo aqui. Sai do cavalo. Matei um. Sai lá. Vai, desce, é o nosso mal, pra mim, primeiro lugar. Vai, seu lobis, vai pra Alcatel. Corre. Mataram o cavalo. Vaza. Os lobos. Morremos? Porque eu saí pra... É que tinha um lobo atrás. Eu saí do negócio pra...